posso saber o que deixou minha divina de Osíris nesse estado? Claro que pode. Um bofe. Um bofe? Um bofe, bebê. Bofe. Um bofe. Um bofe suculento, irresistível. Ai, não, para! É como eu entendo isso. A gente diz não uma vez, né? Diz não duas, mas na terceira não dá pra recusar. E de quem se trata? Eu não vou poder te contar, querido.